Mais uma vez, cumprindo aí com a pauta, com essa obrigação, por assim dizer, que o Com a Palavra está tendo, assumiu perante você, de trazer os pretendentes à Prefeitura de Maceió, o, temos aqui como convidado desta semana o candidato pelo PC do B, Cícero Filho. Bem-vindo. Obrigado, Felipe. Obrigado, Acta, E a todos os internautas que estão nos assistindo. Obrigado. Vamos às perguntas aqui. Inicialmente, candidato, quem é Cícero Filho? Cícero Filho, Felipe, é um jovem criado na parte alta de Maceió. Eu fui criado naquela região do Tabuleiro. Ainda jovem, iniciei na música. Em seguida, ingressei nos Correios. Durante quase seis anos, trabalhei como carteiro. E nesse período, trabalhava de manhã e à tarde nos Correios. E à noite ia para a faculdade. Ingressei na faculdade de direito, à noite ia para a faculdade e alguns dias saía da faculdade, ia para algum barzinho aqui de Marcel tocar. Também sou músico, precisava complementar a renda familiar, então ia tocar, voltava, chegava em casa por volta de duas, três da manhã, descansava um pouco, seis da manhã acordava, acordava novamente para pegar no batente. Me informei em direito nesse mesmo período, trabalhando nos Correios estudando à noite, me formei em Direito e prestei concurso para o Tribunal de Justiça aqui de Alagoas. Fui aprovado para o cargo de Oficial de Justiça, função que eu exerço atualmente. O que, que leva o senhor a querer ser prefeito de Maceió? O principal motivo, Felipe, é combater a desigualdade que existe em Maceió. Maceió é uma cidade muito linda, mas muito desigual. Aquela região ali da Ponta Verde, Estela Mares, Jatiuca... Tem IDH da Noruega. Se nós andarmos 10, 15 minutos de carro, vamos chegar no Vale do Reginaldo, que tem IDH do Haiti. Então, a cidade muito desigual. Pessoas próximas geograficamente, mas muito distantes socioeconomicamente. A gente percebe que há o abandono de uma grande parte da cidade de Marcel. A prefeitura só olha para uma parte da cidade, a parte privilegiada. Costumo sempre dizer uma grande horta onde só se cuida de um pequeno pedaço. Essa colheita não vai dar certo. Então foi nessa perspectiva, nesse desejo de mudar essa realidade, de combater a desigualdade que o PCdoB lançou meu nome. Uma pergunta, um questionamento que eu fiz para mais de um candidato, para mais de uma linha ideológica, tanto para candidatos de assumidamente, de direita quanto candidatos assumidamente de esquerda, inclusive como é o caso do senhor do seu partido. A candidatura é para valer a aspiração realmente de tentar chegar à Prefeitura de Maceió ou é por um, algum outro objetivo, como por exemplo é, lançar o discurso, fazer-se conhecido com vistas a um outro momento, a um outro plano maior? Não, a candidatura é para valer, sem dúvida alguma. É um partido como o PCdoB, que tem história, é um partido histórico. Que em 2022 vai completar 100 anos de existência o partido mais antigo desse país, com grandes contribuições é, para o Brasil, não iria lançar uma candidatura na capital de um Estado só por lançar. Sabemos, naturalmente, das dificuldades. Infelizmente, o poder econômico ainda é muito decisivo numa eleição, mas a candidatura é para valer, para trazer para a sociedade pautas importantes para mostrar que essa cidade precisa mudar. Da mesma forma, como não atende ou não há outra candidatura atendendo ao senhor, para ser mais específico. A sua candidatura não vai dizer o que outra candidatura não pode dizer, nem vice-versa. Não, de forma alguma. O que você quis dizer são as candidaturas chamadas de laranjas, né? Candidatura auxiliar. Não me prestaria um papel desse, entendeu? Eu tenho um compromisso comigo, com a minha família, com meus amigos. Tenho personalidade, não me prestaria jamais para um papel desse. Nós temos posicionamento para estar aqui como candidato a prefeito. Não sou candidato de nenhum grupo político desses que está aí. Eu sou candidato do PCdoB, sou candidato da minha comunidade e da, da, das partes esquecidas de Maceió. São essas pessoas que eu busco representar. É, e que a gente possa, com isso, chamar atenção para uma cidade que vem sendo esquecida e que precisa melhorar, diminuir sua desigualdade, dar mais oportunidade às pessoas. É isso que a gente busca. Fazer candidatura para favorecer A, ou B ou C e jamais. O senhor está fazendo candidatura, como o senhor citou aí, a perspectiva de reduzir essa desigualdade em Maceió. E há um, a gente pode dizer assim, Maceió, exemplo de outras cidades, ainda tem uma mentalidade muito refratária à esquerda. O senhor está fazendo, por exemplo, campanha também em um chamados bairros nobres aqui de Maceió? Sim, nós fazemos sim, nós temos feito campanha em todos os bairros, Felipe. Nós sabemos das dificuldades, como eu falei no início, a gente vive um momento político difícil no país, um momento de muito acirramento, né? de polarização, que inclusive não é bom para ninguém. Não é Essa polarização entre a direita e esquerda, essas brigas ideológicas, eu acho que quem perde é o povo. A gente precisa discutir os problemas reais de Maceió, o esgoto a céu aberto, a falta de educação e saúde que atenda às necessidades da população. Pode da interrupção, pelo menos tem essa polarização. Na minha opinião, ela leva pelo menos a se assumir pior. Do que ter essa polarização? Obviamente que ninguém quer com essa briga, com esse nível de briga, de fake news e tudo mais que está se tendo. Mas pelo menos se assume ideologicamente que se é de direita ou de Mas esquerda e não deixa, de e não de si. deixa isso. Não se assume se é de direita ou de esquerda, você se assume com posicionamentos, a sua postura de vida, com atitudes. Não é com polarização, não é com essa briga. Que só quem, quem perde é a população e quem ganha são os polos. Não é? Ser de esquerda ou ser de direita não é ser raivoso numa rede social. É postura, é atitude. E isso nós temos. A gente vai para um intervalo e já já continua aqui com a presença do candidato pelo PCdoB, a Prefeitura de Maceió, Cícero Filho. Já já conhecemos o mundo em movimento. Um mundo sem fronteiras e com uma incrível velocidade. De repente, o mundo para. E temos que cuidar da nossa saúde e da saúde de todos. Um momento de união. Um momento de ter fibra para vencer desafios e acreditar no futuro. Mas existe um mundo que não pode parar. Para você ficar em casa, nós estamos aqui, mantendo todos conectados, trabalhando, estudando e unindo as pessoas que você ama. Temos fibra para manter negócios funcionando remotamente e fornecer todo o apoio àqueles que não podem parar. Conte com a fibra e dedicação de todo o nosso time 24 horas por dia para lhe apoiar neste momento com conectividade. Onde estiver, Fique conectado. A Lu Telecom. O futuro chega mais rápido. E a gente volta com este segundo bloco do Com a Palavra. Que, como dissemos, temos aqui o prazer de ter a presença, como convidado desta semana, do candidato pelo PCdoB, Cícero Filho. Bom, candidato, a propósito do assunto que a gente. Terminou no bloco anterior, essa questão da polarização. Aí eu gostaria de entrar mais num âmbito mais nacional, que é também, tem sido um questionamento. Vocês me permitem até, me desculpem até, estar tá refazendo essas perguntas. Só que, como são assuntos, na minha opinião, pertinentes né, e são entrevistados diferentes, nada mais lógico, nada mais legítimo do que permitir a cada um colocar sua opinião diante. Dessas mesmas colocações. Uma, uma, uma questão, eu me refiro especificamente a uma pergunta que eu fiz desde o início lá do ano, lá em fevereiro, ainda quando entrevistamos o então pré-candidato Ronaldo Lessa. Que essa questão foi até um termo meio pesado, é um termo meio pesado, senhor, me desculpe, mas é, é isso mesmo, que é essa satanização que está se fazendo da esquerda. O senhor concorda primeiro? É, existe toda uma campanha não é, é, contra. Esse campo da esquerda chamado campo mais progressista, sobretudo, iniciou é, ali com aquelas revoltas de 2013, né, foi ganhando mais corpo, e em 2014 houve o impeachment da presidente Dilma, né, e aí, a partir daí houve um avanço do campo chamado de direita. E volto a dizer, é, a gente entende que é, que é legítimo posições são legítimas, posições ideológicas diferentes. O que eu acho que a gente precisa ter, Felipe, é um debate maduro. A gente precisa ter respeito entre as pessoas, não é? seja de direita, seja de esquerda. É uma outra campanha, e isso é até um questionamento que eu fiz na, na entrevista passada ao candidato pelo PT, é uma outra campanha, além da campanha convencional, digamos assim, que o senhor teria que fazer, por exemplo, no caso dele, é uma campanha para prefeito, a campanha enquanto candidato de esquerda e a campanha contra. É, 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 essa rejeição ao PT, isso caberia também ao senhor? A campanha, digamos, convencional para tentar chegar à prefeitura e uma campanha contra a rejeição às esquerdas? Existe sim essa rejeição e a gente precisa trabalhar isso. Mas eu acho que a melhor forma de trabalhar isso é apresentando propostas. É dizer que a gente não concorda com tudo que é feito pelo campo da esquerda como discordamos também das muitas coisas feitas pela direita com desculpa da curiosidade da, da interrupção mais uma vez mas isso torna-se mais difícil por exemplo quando se chega numa comunidade se chega num local em que o senhor vai tentar colocar as propostas e já ah, aquele candidato aquele comunista alguma coisa assim a pessoa já não quer nem ouvir é, a gente tem percebido isso inclusive nas redes sociais né? as pessoas infelizmente é, muitas pessoas estão movidas pelo ódio e por isso que eu, eu, eu reitero, isso é muito ruim, e que você reflita sobre isso. Né? As pessoas movidas pelo ódio, às vezes, sequer conhecem a pessoa, o candidato, né? mas por ser de um determinado campo político, não é? e já cria uma aversão, uma algeriza aquela pessoa. Isso é muito ruim, seja de direita ou de esquerda, eu volto a dizer, essa polarização, essa demonização é ruim em todos os campos. Não é? Existe também da forma inversa Eu acho que é ruim Eu acho que política não se faz só entre os iguais Política se faz entre os diferentes O que nós precisamos é debater, é discutir É mostrar propostas para a população Mostrar que existem saídas para os graves problemas que Maceió tem hoje em dia Esse é o é nosso objetivo não é? Essa é, a grande, essa é vamos dizer, a grande missão nossa É mostrar que existem alternativas para essa cidade tão linda, mas tão desigual Agora, falando de uma forma mais pragmática, eleitoralmente falando, é, a questão da esquerda. Diante dessa situação, diante dessa conjuntura nacional, não seria mais pragmático, não seria mais lógico se unir candidaturas, unir forças contra uma direita que está realmente bem mais estruturada, tem gente que se assume ou não, e quer queira, quer não, estão mais no topo da das pesquisas de opinião, é, não seria o caso de se unir forças, ao invés de que, como está tão mesclado, tão diferente, todo mundo com tão, tão, poucos, tão poucos índices nas pesquisas de opinião? Felipe, eu acho que união ela é devida sempre. É algo que a gente deve sempre buscar. Não é? Devemos sempre, sempre buscar a união. Agora, quando a gente discute uma composição política, a gente precisa deixar claro essa união em torno de quê? Se for em torno, no nosso caso aqui, se for em torno do bem de Maceió, se for em torno de propostas que venham realmente contemplar as necessidades da população de Maceió, nós estamos abertos ao diálogo. Agora, se for para manutenção de poder, para manutenção de hegemonia do poder, né, pessoas que querem sempre estar no poder, não abrem mão do poder, esse tipo de união para a gente não serve. Chegou a ser discutido? Chegou, fizemos reuniões, inclusive, você citou aqui o candidato Ronaldo Lessa, nós tivemos. É, reuniões com Ronaldo e outros candidatos ali do campo mais progressistas. Mas é natural que você tenha opiniões divergentes. Eu vejo muita gente falando sobre isso, né? Deveriam estar unidos todos os partidos de esquerda. Eu acho que uma eleição de primeiro turno ela dá essa possibilidade de você ter uma pluralidade de candidaturas, né? onde mais pautas pode vir à tona, e aí no segundo turno, onde se afunila, aí há necessidade sim. De algo mais setorizado. E a propósito disso, já passo justamente para a pergunta acerca disso. Não há hipótese, num hipotético segundo turno, o senhor procuraria, ou em sendo procurado, concordaria com alguma das candidaturas, na hipótese inicialmente de o senhor não passar, como estão mostrando aí as pesquisas, passariam é, um, algum dos candidatos, entre os quais, digamos, em hipótese, o candidato do PSB. Olha, qualquer é, discussão de apoio no segundo turno, Felipe, passa por uma decisão partidária. A decisão não é minha, não é do Cícero Filho. Eu não jogo do time do Eu Futebol Clube. Nós temos um projeto coletivo. Tanto temos que a gente hoje tem uma chapa com 32 candidatos que nós montamos, trabalhamos para isso, que provavelmente fará um vereador e brigará por uma segunda vaga. Então é um projeto coletivo. Volto a dizer, aqui não é um projeto personalista. Então qualquer apoio caso a gente não vá para o segundo turno, porque nós acreditamos sim que pode haver uma virada, porque nós acreditamos que temos um bom nome, um nome limpo, um nome ficha limpa, sem sujeira, com boas propostas, uma pessoa que conhece a realidade do povo. Então, caso assim, a gente não vá para, para o segundo turno, qualquer decisão de apoio político vai passar por uma discussão interna do partido. E quando eu me refiro à esquerda, não estava de início nem falando acerca do nem me referindo de início ao PSB. Estava me referindo mais especificamente aos demais partidos, Só que estão nessa disputa aqui em só o P e o PT, além do PC do B do senhor. É, haveria, é, o, o, nessa, nessa hipótese, como o senhor falou, o senhor defenderia se procurar ou esperar ser procurado? Não, nós não vamos procurar. Primeiro, nós estamos acreditando, claro, estamos lutando para chegar no segundo turno. Caso é, isso não ocorra haverá uma discussão do partido, mas jamais no objetivo de procurar ninguém. Volto a dizer, nós temos uma candidatura aqui independente do PC do Não somos subservientes a ninguém. O que a gente quer é fazer uma belíssima campanha, mostrar propostas, mostrar que a gente pode mudar, mostrar que o PC é um partido que pode ter grande contribuição, como tem ao longo da sua história aqui para a sociedade maranhense, como tem feito no Maranhão, por exemplo, Felipe, que paga o maior salário para professor do Brasil. O Estado mais pobre do Brasil, governado pelo PCdoB, paga o maior piso salarial para professor do país. Tem um dos maiores programas de escola dignas do país, de saúde pública. Então, é isso que a gente quer. E a gente vai para mais um intervalo. Este agora é o último, para o terceiro bloco aqui do Com, do Com a Palavra, em que, como temos feito, vamos trazer aí, finalmente, as propostas, diretrizes, o que pensa o candidato Cícero Filho para. Em chegando à Prefeitura de Maceió para sua gestão à frente da capital. Vai passar. Em mais de 350 anos de serviços postais, superamos juntos todos os desafios e neste momento não seria diferente. Estamos com você. A entrega de remédios, vacinas e outros produtos indispensáveis torna os nossos serviços essenciais. Também somos nós que transportamos o material viral do novo coronavírus e do influenza até as universidades, onde são feitas pesquisas para combater essas doenças. E é para aproximar você de tudo o que é mais importante agora que os nossos carteiros continuam cruzando as ruas de todo o Brasil. Estamos com você, respeitando as distâncias, mas sempre ao seu lado. Porque para aproximar, não é preciso estar perto, é preciso estar presente. Correios, soluções que aproximam. E a gente volta para esse terceiro e último bloco do Com a Palavra, como dissemos, entrevistando aqui o candidato pelo PCdoB, Cícero Filho. Bom, o senhor citou por mais de uma vez esse perfil, tanto do partido quanto da carreira, quanto do senhor, é, esse perfil social. Né? É, qual que seria a diretriz? Imagina-se que socialmente falando. É, o que, que seria a prioridade para uma hipotética... A gestão do senhor à frente da Prefeitura de Maceió, educação, saúde, assistência social, geração de emprego? Claro, esses são, essas são áreas muito importantes, Felipe. Numa administração pública, né, são áreas sempre prioritárias. Né? Saúde, educação, geração de renda e trabalho, segurança, apesar de não ser é, uma atividade primária do, do município está né? lá no artigo 144 da constituição que é dever do estado, mas diz também que é responsabilidade de todos, ou seja, a responsabilidade é compartilhada então o município também tem que lidar com segurança pública, que são os eixos norteadores da nossa campanha mas o principal foco, como você mencionou aí, é combater a desigualdade a gente não pode conviver em Maceió com tanta desigualdade, a gente não pode conviver em Maceió, por exemplo, com a saúde pública tão ruim, nós temos menos de 30% de cobertura de saúde da família em Maceió uma cidade com mais de um milhão de habitantes, onde só 10% da população, você que está nos assistindo, só 10% da população de Maceió possui plano privado de saúde. Ou seja, mais de 900 mil pessoas necessitam exclusivamente do sistema público de saúde. E nós só temos 20 e poucos por cento de cobertura de saúde da família, postos de saúde desestruturados e ainda mais, são comandados por indicações políticas. Pessoas que sequer conhecem realmente do setor da saúde, são indicações de políticas de vereadores. Esse tipo de saúde é que a gente tem que mudar. A gente tem que valorizar o servidor. Criou-se uma campanha contra o servidor público, como se o servidor público fosse um grande vilão. Isso é uma verdadeira mentira. Eu sou servidor público há mais de 20 anos, e a regra do servidor público é trabalhar muito e ganhar pouco. É o enfermeiro, é o agente de saúde, é o policial, é o professor, e esses precisam ser valorizados e aí eu entro na questão que a gente colocou agora há pouco sobre a, a, a visão que se tem acerca da esquerda e muita gente pode estar colocando e vai mexer comigo vai mexer na estrutura que já existe que como a gente sabe é uma estrutura é, oligárquica de muito tempo uma estrutura é, em, em outras palavras por exemplo vai tirar dos ricos para dar para os pobres e isso vai mexer com muitos interesses não, a ideia não é tirar. Né? Ninguém é Robin Hood aqui né? para tirar do rico e dar para o pobre. O que nós temos que fazer é dar condições e dar oportunidades para que as pessoas possam ter uma vida decente. Não dá para ter uma sociedade, a gente achar que é uma sociedade justa, onde só uma parte da população tem direitos. Que sociedade é essa? Porque nós terminamos que nós mesmos somos vítimas dessa sociedade, Felipe. A gente combate violência é dando oportunidade às pessoas. O que nós queremos, e é importante que vocês saiba, é que os meninos da periferia, por exemplo, tenham acesso à cultura, à música, à arte, ao esporte, que tenham um livro na mão e um instrumento musical na outra. Isso salva vidas. Isso diminui violência. E é isso que nós queremos dar oportunidade às pessoas. Pinheiro. Pinheiro, e como bem frisou um entrevistado aqui, Pinheiro, bom um Bomparto, um um Bebedouro. É. É uma palavra que assim que a gente pode é, atribuir a esse caso é de muita, primeira indignação, né? Ver toda essa situação que parecia até surreal, né? uma parte da cidade está afundando. Milhares de famílias tendo que sair dali. Agora, o que é mais lamentável é ver a omissão do poder público em todas as esferas. E o que, que o senhor pretende fazer em relação a isso? O é responsabilizar os causadores. A gente está há alguns anos já. Não é? com toda essa dificuldade, mas até agora ninguém diz quem são os causadores, quem são os responsáveis por isso. estão respondendo criminalmente? essas pessoas precisam responder criminalmente. e outro aspecto que eu não vou aceitar como prefeito é que a Braskem continue manipulando e dando as ordens nas pessoas ali. ela quem diz quando paga, quando paga, quer tirar as pessoas e o mais grave, o poder público ainda serve a essas pessoas. é dando pressão é, para que moradores que não querem sair Cortando o fornecimento de água, de energia, né? criando uma certa forma de intimidação, de pressão, pessoas que já são vítimas de toda essa situação. É responsabilizar os criminosos que cometeram isso, que a gente tenha indenizações justas e que a gente tenha toda a reestruturação daquela área. E isso seria feito no período de uma gestão só, quatro anos? A gente não tem como afirmar, Felipe. E por que não temos como afirmar? Porque a gente também não tem como, não tem como afirmar a extensão dessa tragédia. Ninguém tem como afirmar a extensão dessa tragédia. Já se fala que pode atingir a Fernanda de Lima, por exemplo. Né? Já se fala que vai atingir outros bairros. E, efetivamente, nós não sabemos ainda o dano, sabemos que a gente tem um grave dano aqui em Maceió. talvez algo único no mundo. Precisamos saber, primeiro, ter a noção, a clareza, a transparência da extensão desse dano, até onde vai, buscar as medidas que possam tentar eliminar ou minimizar esses danos. Né? O máximo que puder ser feito e, a partir daí, repensar aquela área. Ambulantes, Lagoa. É Ambulantes, eu estive inclusive com ele, estive no centro, conversei com os ambulantes, estive recentemente no mercado da produção. Essas pessoas precisam de estrutura para trabalhar. Ainda mais, a gente, num período aqui que foi extremamente que estamos sendo é, é, muito afetados pela pandemia que não afetou só a saúde, né, mas também a economia de forma muito grave. Então, essas pessoas precisam trabalhar. Precisam ter condições de trabalhar. Continuando a lá trabalho. mesmo no, no, no calçadão? Não, precisa ser organizado. Né? Nós precisamos organizar. Nós temos que é, ter soluções lógicas para que essas pessoas possam trabalhar em locais adequados, mas que elas não percam sua renda. Lógico que ninguém vai, vai concordar que o cara esteja trabalhando é, ali no sol, sem a menor estrutura. Sem condições adequadas, inclusive às vezes prejudicando o próprio comércio, eles também sendo prejudicados. O que precisa, Felipe, na verdade, esses problemas precisam ser enfrentados. Não existe salvador da pátria. A gente vê muitos programas bonitos, as pessoas prometendo tudo, e a gente sabe que na realidade isso termina não se confirmando. A gente acredita nas soluções simples e viáveis. Chama esse povo, senta com ele e vamos lá discutir para resolver. Existe solução, agora precisa ser discutida. O que sempre houve foi que o poder público sempre fugiu desses principais temas desses principais temas, né? Por exemplo, do transporte dito clandestino, dos camelôs. Tudo que, é, que tem dificuldade, o poder público, não né, se distancia. O poder público foge dessas grandes questões. E essas questões precisam ser enfrentadas. Como a Lagoa que você citou, é uma coisa lastimável ver aquela situação do pessoal da Lagoa, uma situação que já não era boa, a atual gestão conseguiu piorar ainda mais. É um absurdo, é uma vergonha que a gente tenha aquela situação ali na lagoa. E como eu falei, né? Promessas não faltaram, como de frente para a Lagoa. E se a gente ficar de frente para Lagoa, a gente sabe o que, é que a gente vai ver, infelizmente, miséria. Fazendo rapidamente para a gente encerrar um ranking dos, dos principais temas do, dos. Aliás, uma outra questão também. É, obras estruturantes. Haverá no seu governo também ou só essa parte social, digamos? Não. Uma capital como Maceió não pode abrir mão de obras estruturantes. Agora tem que ser pé no chão, a gente tem que lidar com a verdade. Obras estruturantes, por exemplo, devem ser feitas na questão da mobilidade urbana. Nós temos as três principais vias da capital praticamente intrafegáveis. Por quê? Muitos semáforos. Se você vai para Duval, de Monteiro, se você vai para Fernando de Lima, se você vai para a Avenida e Marcelo, é um sinal a cada 100 metros. Não é? Temos que ter soluções para ali, diminuir o número de semáforos, é, ter um, um melhor fluxo de transportes, criar, criar efetivamente ciclovias e ciclofaixas, melhorar o transporte coletivo, não, é? não ficar só no modal, que é o modal rodoviário. Tem que sair essa frota que nós temos, que é um absurdo. Então são essas alternativas que nós temos que criar. E com isso as obras, naturalmente, que tenham a ver com os, com os temas, com os segmentos. Isso só rapidinho para a gente encerrar um ranking. Dos principais itens, cinco na ordem, que seriam os principais itens da, da gestão do senhor? É, devido à pandemia, a gente tem que, primeiro, é geração de renda e trabalho, a gente tem que atuar muito forte nisso, porque muitas pessoas ficaram desempregadas. E olha que Maceió já é uma capital com um dos maiores índices de desempregados do Rio país, né? só perde para Macapá e Manaus, a terceira capital com maior índice de desempregados, então. Geração de renda e trabalho é fundamental, sobretudo contratando a mão de obra local dos bairros, tornando os bairros independentes, dando condições de que o trabalho e a renda seja gerada nos próprios bairros. A questão da saúde, porque nós temos uma das piores saúdes públicas do país, é lamentável, precisa se investir na atenção básica, na atenção primária. Isso é regra básica, qualquer pessoa que milita um pouquinho com a área da saúde sabe, tem que investir na saúde básica, ampliar o programa de saúde da família. Não podemos esquecer a questão da educação, que é um tema recorrente do no nosso partido, que inclusive é modelo para o país como um todo, citei aqui a situação do Maranhão. Então a gente tem a questão da educação, a questão da mobilidade e o setor turístico-cultural. Candidato, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. E vamos ficando por aqui. Esperamos ter conseguido aí dirimir as suas dúvidas acerca do perfil, das propostas, da, de quem são os candidatos à prefeitura de Maceió. E para pensar, o de hoje é: desejo que você seja tolerante, não com os que erram pouco. Porque isso é fácil, mas com os que erram feio e irremediavelmente. E que, fazendo bom uso dessa tolerância, você sirva de exemplo para os demais. Victor Hugo, num trechinho do poema Desejo, que eu aí indico como leitura que você fique recitando aí para ajudar a combater o alemão. Até.